Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bom dia, povo de Deus. Queridos irmãos e irmãs, é com muita alegria que hoje nós iniciamos o tempo do Advento. Advento que significa a vinda do Senhor. Por isso, nesse tempo especial da Igreja, a primeira temporada do ano litúrgico, celebrando a primeira vinda de Jesus no dia de Natal, a Igreja nos convida a também celebrarmos e a esperarmos com alegria a sua segunda vinda. É por isso que eu e você hoje nós somos convidados a permanecermos vigilantes, porque o Senhor pode chegar a qualquer momento. Por isso que hoje na nossa coroa do Advento nós já acendemos a primeira vela. Essa vela que realmente significa isso, vigília, estarmos despertos, esperando, à espera do nosso Senhor que pode chegar a qualquer momento. Por isso, queridos irmãos e irmãs, no começo da nossa Santa Missa, vamos nos reconhecer pecadores para celebrarmos os santos mistérios. Cantemos. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Pai de infinita bondade, que a tua vontade se faça verdade no meio de nós. Pai de infinita bondade, que a tua vontade se faça verdade no meio de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor Jesus Cristo, piedade, piedade de mim que não te obedeci, nem segui tua voz. Senhor Jesus Cristo, piedade, piedade de mim que não te obedeci, nem ouvi sua voz. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Que teu Espírito Santo nos mostre o caminho de paz e justiça, Senhor e Senhor. Que teu Espírito Santo nos mostre o caminho de paz e justiça, Senhor e Senhor. Deus eterno, todo-poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Despertai, Senhor, nos vossos fiéis a vontade firme de se prepararem pela prática das boas obras para ir ao encontro de Cristo, de modo que, chamados um dia à sua direita, mereçam alcançar o reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos nos sentar para acompanhar a leitura. Primeira leitura. Leitura do livro de Isaías. Visão de Isaías, filho de Amós, acerca de Judá e de Jerusalém. Sucederá nos dias que hão de vir
que o monte do templo do Senhor se há de erguer no cimo das montanhas e se levará no alto das colinas. Ali afluirão todas as nações e muitos povos acorrerão dizendo: Vinde, subamos ao monte do Senhor, ao templo do Deus de Jacó. Ele nos ensinará os seus caminhos e nós andaremos pelas suas veredas. De Sião há de vir a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. Ele será juiz no meio das nações e árbitro dos povos sem número. Converterão as espadas em velhas de arado e as lanças em foices. Não levantará a espada nação contra nação, nem mais se há de preparar para a guerra. Vinde, ó casa de Jacó, caminhemos à luz do Senhor. Palavra do Senhor. Salmo responsorial, refrão. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram: Vamos para a casa do Senhor. Detiveram-se os nossos passos às tuas portas, Jerusalém. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Para lá sobem as tribos do Senhor, segundo o costume de Israel. Para celebrar o nome do Senhor, ali estarão os tribunais da justiça, os tribunais da casa de Davi. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Pedi a paz para Jerusalém. Vivam seguros quantos te amam. Haja paz dentro dos teus muros, tranquilidade em teus palácios. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Por amor de meus irmãos e amigos, pedirei a paz para ti. Por amor da casa do Senhor, pedirei para ti todos os bens. Vamos com alegria para a casa do Senhor. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, vós sabeis em que tempo estamos. Chegou a hora de nos levantarmos do sono, porque a salvação está agora mais perto de nós do que quando abraçamos a fé. A noite vai adiantada e o dia está próximo. Abandonemos as obras das trevas e revistamo-nos das armas da luz. Andemos dignamente como em pleno dia, evitando comezainas e excessos de bebida, as desvassidões e libertinagens, as discórdias e os ciúmes. Não vos preocupeis com a natureza carnal para satisfazer os seus apetites, mas revesti-vos do Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Como aconteceu nos dias de Noé, assim sucederá na vinda do Filho do Homem. Os dias que precederam o dilúvio, comiam e bebiam, casavam e davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca, e não deram por nada, até que veio o dilúvio e a todos levou. Assim será também na vinda do Filho do Homem. Então, de dois que estiveram no campo, um será tomado e outro deixado. De duas mulheres que estiverem a moer com amor, uma será tomada e outra deixada. Portanto, vigiai, porque não sabeis em que dia virá o Senhor.
compreender isto. Se o dono da casa soubesse a que horas de noite viria o ladrão, estaria vigilante e não deixaria arrombar a sua casa. Por isso, estai vós também preparados, porque na hora em que menos pensais, virá. Palavra. Podemos sentar, queridos irmãos. Queridos irmãos e irmãs, com este primeiro domingo do Advento, nós iniciamos aquilo que a Igreja chama de ano litúrgico. O ano litúrgico da Igreja deve ser visto por cada um de nós como uma escola de santidade. Se nós vivermos o ano litúrgico com todos os seus tempos, meditando na palavra de Deus e vivendo os sacramentos, nós com certeza estaremos engajados nessa escola de santidade que nos vai garantir o reino dos céus e vai nos preparar para aquilo que o Advento nos ensina, que é a segunda vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, desde já, deste primeiro domingo do ano litúrgico, que nós possamos assumir com responsabilidade todos os tempos próprios deste ano litúrgico. Tempo do Advento, como o padre dizia no começo da nossa celebração, nos ajuda, através da meditação sobre a vinda de Jesus no dia de Natal, a reconhecermos, né, a recordarmos a nós mesmos que Jesus fez uma promessa extremamente importante, de que Ele virá outra vez em glória e majestade. Por isso que, assim como nós hoje nos preparamos para o Natal, nós somos convidados a prepararmos a nossa vida para esse Jesus que virá em glória a qualquer dia, a qualquer momento. Por isso que o tempo do Advento também é conhecido como um tempo de penitência, para que a gente se converta, para que a gente se prepare para essa vinda do Senhor. Neste primeiro domingo do Advento, a gente não vai focar tanto no Natal, mas exatamente nessa segunda vinda de Jesus, nessa vinda gloriosa do Senhor. Assim como o tempo da Quaresma, o Advento é sim tempo de penitência, mas a penitência que nós fazemos na Quaresma, ela é mais voltada para o jejum, a abstinência da carne ou de alguma refeição. A penitência do Advento, ela é um pouco diferente. A penitência que nós somos convidados a fazer nesse tempo de Advento é exatamente a vigília. Estarmos acordados. Acordados, preparados para a vinda do Senhor. A primeira leitura que nós lemos hoje diz: ficai atentos. Mas na verdade, a tradução, a verdadeira tradução para essa frase, ficai atentos, deveria ser vigiai. Literalmente, fiquem acordados. Porque a gente não sabe de maneira nenhuma, ninguém sabe quando é que o Filho de Deus retornará para nos julgar e para nos salvar. Por isso que nós somos convidados hoje a permanecermos despertos, em vigilância para a vinda do Senhor. Uma das atividades que nós podemos fazer, exercícios espirituais que podemos fazer durante este Advento, é exatamente isso, né? Acordar talvez meia hora mais cedo do que nós estamos acostumados, para oferecer a Deus uma oração. Ou talvez dormir um pouco mais tarde, para oferecermos a Deus uma oração que reflita essa nossa expectativa, essa nossa espera pelo reino de Deus, que pode acontecer a qualquer momento. Mas é exatamente aqui que está o segredo, né? E o nosso desafio como cristãos. Para as pessoas que não acreditam em Deus e que não participam da comunidade de fé,
que vivem a realidade mundana, para eles aquilo, né, é a verdade. Para eles, o sucesso profissional, né, a ganância, o dinheiro, a economia, para eles sim, essa é a verdade, por isso que eles vivem para isso. E eles acreditam que nós, em contrapartida, nós somos os iludidos, que nós viemos aqui na igreja para ouvir as historinhas que o padre conta, né? E somos enganados pela fé e por essa coisa chamada religião. Mas é importante nós sabermos desde já, né, que nós, por crermos em Jesus Cristo, nós somos os que estamos mais próximos da verdade. E que a verdadeira vida não é uma vida de prazer ou de sucesso. Pelo contrário, a verdadeira vida é aquela vida dedicada a Deus. Simplesmente a gente basta olhar a vida daqueles que estão longe de Deus, aqueles que estão perdidos numa vida de pecado. Um homem adúltero que trai a sua esposa, ele trai a sua esposa não uma vez, não duas vezes, naquela ânsia louca por felicidade. Ele sai com inúmeras amantes e mulheres, mas o seu coração nunca está satisfeito. Em outras palavras, queridos irmãos, todos os prazeres que o mundo nos oferece, né, nos oferece uma falsa promessa de felicidade, que a gente pode se afundar, né? Nós podemos nos afundar em todos esses prazeres humanos, mas o nosso coração jamais vai se satisfazer. Essa é a falsa promessa do mundo. Um homem alcoólatra que tenta encontrar a felicidade no álcool, ele não bebe só um dia, ele não se embebeda só uma vez. Ele encontra o prazer numa noite de bebedeira, mas no próximo dia ele precisa beber outra vez. E mal ele enxerga que ele está se autodestruindo. Por quê? Porque busca a felicidade em lugar errado. Por isso, queridos irmãos, nós devemos procurar a nossa felicidade onde nós realmente podemos encontrar, que é simplesmente nos braços de Deus. Portanto, nós que acreditamos, nós não estamos delirando, né? Pelo contrário, nós somos convidados hoje a despertarmos deste sono, desse sono, desse sonho que acredita que a verdadeira felicidade está sim nas coisas terrenas. Por isso que a nossa fé de cristão é realmente aquela luta, né? Como uma pessoa que precisa dirigir de madrugada e luta contra o sono. Nós realmente temos duas opções: ou caímos neste sono, né, que nos leva à morte, ou então nós nos despertamos para a verdadeira vida, que nos leva ao céu. Por isso que hoje nós temos a vela, né? Que significa realmente isso, a vigília, a expectativa, a esperança, como se estivéssemos esperando pelo filho, né, que saiu durante a noite, está tardando em voltar. Essa deve ser a nossa atitude de fé durante esse tempo do advento. É por isso que na segunda leitura São Paulo nos diz: é hora de despertar. Quem está dormindo são aqueles que estão perdidos no pecado. Eles estão revestidos das ações das trevas. Ações das trevas que simplesmente são a fome insaciável pelo prazer e também a ira, a raiva, a rivalidade. Por isso,
ouvindo esse convite da igreja de estarmos despertos para a fé e o convite de São Paulo, né? Despertai na fé, nós somos convidados, queridos irmãos, a destruirmos o homem velho, a mulher velha que um dia fomos, né? E nos revestimos mais uma vez de Cristo Salvador. Por isso que hoje nós somos também convidados a uma fé mais madura, a uma fé que não olha para o nosso próprio bem-estar, mas que nos desafia à conversão, a mudarmos. Por isso hoje vamos nos despojarmos das ações das trevas e nos revestirmos de luz de Cristo. Mas primeiro é necessário que nós peçamos a Deus: Senhor, dá-me a graça de um coração novo, dá-me a graça de estar preparado para a sua vinda gloriosa, dá-me a graça, Senhor, de preparar a minha casa, a minha família para a vossa vinda no dia de Natal. É necessário morrermos, portanto, para o homem velho, quebrar aquela nossa velha arrogância de acharmos que já estamos prontos. Se Jesus chegasse antes da missa acabar, nos encontraria prontos? E finalmente, nós devemos nos comprometer com essa prática de um amor que responde ao amor de Deus. Como é ruim amar e não ser amado, né? Talvez você esteja passando por isso na sua vida. Ama alguém, ama o esposo, ama a esposa, ou ama os filhos, mas eles não te amam. Por isso que nós, que acreditamos em Cristo, devemos corresponder ao amor, com o mesmo amor, com a mesma intensidade com a qual Ele nos ama, correspondendo à sua graça. E a melhor maneira de fazermos isso é acender as velas dos nossos corações em expectativa, esperando por esse amado que pode regressar a qualquer momento. Por isso, queridos irmãos, e termino por aqui, hoje nós somos convidados a lutar contra as nossas inclinações egoísticas, lutar contra as nossas inclinações, orando e vigiando, perdendo o sono, mas por um bom motivo, para sabermos que a nossa esperança está sim no reino dos céus. Portanto, ficai atentos, vigilantes, porque a vinda do Senhor está próxima. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Cântico do Ofertório encontra-se na página 50, Pão e Vinho. Thank you.
Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, estes dons que recebemos da vossa bondade e fazei que os sagrados mistérios que celebramos no tempo presente sejam para nós penhor de salvação eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte por Cristo nosso Senhor. Ele veio a primeira vez na humildade da natureza humana realizar o eterno desígnio do vosso amor e abriu-nos o caminho da salvação. De novo há de vir no esplendor da sua glória para nos dar em plenitude os bens prometidos que, entretanto, vigilantes na fé, ousamos esperar. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Venhamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Vinde, Senhor Jesus.
celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja. Vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra. Com vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo Robert, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente as preces desta família, que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo nosso Senhor. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. De pé, queridos irmãos e irmãs, juntos nessa expectativa de que um dia o Senhor voltará, ousamos rezar como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz. Senhor, os nossos pecados, a vossa glória. Dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, com a unidade do Espírito Santo. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Irmãos e irmãs, saudai-vos em Cristo Jesus. Thank you.
Cordeiro Deus, Cordeiro Deus, que tirar o pecado do mundo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Canto que a comunhão encontra-se na página 73. Amém. Eu aceito.
Missas para quarta-feira. José Alves, aniversário. José Pereira Alves. Joaquim Gonçalves da Costa. António Carvalho e família. Artur Lage e família. José Gonçalves e Escaleira, aniversário. José e Maria e Aida da Fonte. Para sexta-feira, Custódia Gonçalves, aniversário e família, Sagrada Família e Associados. Também queria lembrar a vocês, como é costume todo o ano, há uma segunda coleta para o Padre. Portanto, essa segunda coleta será no dia 11 de dezembro. Portanto, todos aqueles que quiserem colaborar, eu acho que é bom, porque isso já é costume fazer isso todos os anos. Será no dia 11 de dezembro. Por hoje é tudo e um feliz domingo para vocês todos. Obrigado, meninos. Dois avisinhos bem rápidos. Primeiro é que nós vamos ter a festa de Natal, próximo sábado, ok? Dia 3 de dezembro, às 5 horas da tarde. Vamos ter um maravilhoso buffet, ok? Com comidas maravilhosas. Vamos ter música ao vivo. Então vai estar muito gostoso. Então participe, tá certo? Ingressos vão estar sendo vendidos na porta da igreja. Vocês podem falar também com a Benilde aqui, ou com a Renata, secretária da paróquia, tá certo? É, o outro aviso é, como vocês já podem ver, as nossas duas árvores de Natal estão ali já com os enfeites. Cada enfeite da árvore de Natal é uma criança, né, ou um seminarista que você pode fazer mais feliz neste Natal. Então, a brincadeira é o seguinte: você vai, né, após a missa, pega um enfeitinho ali de Natal da árvore. Naquele enfeite tem um número, ok? Tem um número. Você vai procurar o número aqui nessas folhas, nesta mesa que está aqui na frente, colocar o seu nome e o seu telefone, porque aí a gente não corre o risco de alguém pegar um enfeite de Natal e não comprar o presente, não é isso? Porque aí alguma criança vai ficar triste. Então, vamos fazer isso como nosso gesto concreto para esse Natal também. Onde está o meu anjinho? Minha anjinha, minha amiga Chloe vai trazer aqui. Chloe, pega um para mim, um azul e um rosa. Thank you. Então a menina que vai levar o anjinho hoje para casa é a Gabriela Peniche. There we go. Uma salva de palmas para a Gabriela, ok? Vai rezar com ele, próxima semana você traz para trás, tá certo? Nosso little boy é o Nathan Rosa. Já é a segunda vez que o Nathan leva, não é isso, Nathan? Deus abençoe. God bless you. Ok? See you next week. Ok. Now, o Padre Reis está aqui, ele tem um anúncio muito importante para nos fazer. Thank you, Father. Bom dia. Bom dia. A few months ago, I met with our bishop, and we had a discussion, and the discussion was my moving on from St. Mary of the Assumption here in parish. And so after the discussion, I then met with the staff of the parish, the priests, Father Mateus, Father Dario, our deacon, David, and then I met with the parish council about the move. It's time for me. It's time for me now to go forward and to, you know, a younger pastor, bilingual, you know, to come and to share here in the parish. Now, I'm not retiring. I want you to know that. I'm not retiring. I'm seeking, it's new in the last few years, a senior priest role. So I will be looking out into the diocese where there is need of help and to find a place. I'll live right there at the rectory, but as a senior priest, not as the pastor. So I want to thank you. Now, when is all this going to happen? Not until June next year. But I wanted to let you know now so we could continue with the parish. It's so diverse and yet as one here at St. Mary the Assumption to make that transition as best as we can. So
it's a part of life. And this coming month, 74. So it's time that I step back for a while from the active parish pastor. But God bless you. I'll still be around. So God bless you. Thank you. 47 anos de padre. Não é isso? O padre vai fazer também 74 anos de vida agora em janeiro. Então, a gente é muito grato pelo Padre Ray, por tudo que ele fez para nós, para a nossa comunidade. Ele já esteve aqui nessa comunidade nos anos 70, voltou agora como pároco. Então, ele vê que agora é tempo dele descansar um pouco, né? As obrigações de pároco são muito exigentes, por isso que agora, né, com 74 anos, ele vai fazer essa opção aqui. Não é de se aposentar, ele vai morar em alguma outra paróquia, que a gente ainda não sabe, mas ele só vai ajudar, ele já não vai ter mais a responsabilidade de ser o chefia, né? O cabeça da igreja. Então é extremamente importante que a gente reze, né, pelo ministério do Padre Ray, muitas orações para ele, ele precisa de muita força, que a gente possa mostrar também o nosso carinho. Se tem uma das coisas que a gente mais gosta no Padre Ray é o fato dele ser tão gentil, né? É uma pessoa tão doce. Quem chega para conversar com ele sempre diz isso. Sempre está ali com um gesto acolhedor para cada um de nós. Então não perca a oportunidade. Ele vai embora agora em junho. Então de expressar o seu carinho, sua amizade, né? Mandar um cartão, um abraço, alguma coisa assim. Porque ele merece. Foram 47 anos de dedicação a Deus e ao povo de Deus, né? A gente não está brincando, são 47 anos. So, thank you so much, Father Ray. We'll be praying for you, okay? You can count on us. And please pray for us too, okay? And we love you very much. Amém. Oremos. Fazei frutificar em nós, Senhor, os mistérios que celebramos, pelos quais durante a nossa vida na terra, nos ensinais a amar os bens do céu e a viver para os valores eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus, o Pai, o Filho. Fique em paz, que nosso Senhor sempre vos acompanhe. A boa semana toda, Deus abençoe. Não esqueçam de visitar as nossas obras, tá bom? Deus abençoe. Canto final, abrir de par em par.